Oi, gente! As pastilhas para a cozinha têm o poder de modificar toda a decoração do ambiente e podem ser aplicadas de diferentes formas e cores. Pastilhas pretas, brancas, marrons, amarelas, vermelhas e espelhadas são as preferidas quando o quesito é a decoração do ambiente, mas outras cores podem ser escolhidas, como azul, verde, laranja e furta-cor. Quadradas, redondas, em forma de colmeia, losangos ou com formas geométricas combinadas, as pastilhas para a cozinha chamam a atenção e podem ser o elemento que falta na sua. A seguir, confira mais de 50 modelos inspiradores e escolha o seu preferido. Mas antes de continuar assistindo, não se esqueça de deixar o seu like e de se inscrever no canal. Assim você nos ajuda a trazer muito mais conteúdos para você. As pastilhas retangulares pretas conferem elegância e personalidade à cozinha, em combinação com os tons terrosos e metálicos desta decoração. As pastilhas de porcelana, em formato de losangos, formam cubos que valorizam a bancada e a decoração clean, dando mais destaque à cozinha, mantendo a sua delicadeza. A cor bordô açaí virou tendência e dá vida à cozinha, mesmo no formato tradicional. As pastilhas de aço inox dão destaque à cozinha com cores frias e decoração enxuta. Aqui, a cor bordô açaí dá vida às pastilhas quadradas, que ganha variação geométrica com os traços brancos em forma de X e os pequenos pontinhos. As faixas com variação de cores neutras conferiu delicadeza a esta cozinha. As pastilhas espelhadas em padrão geométrico diferenciado deixam o ambiente mais sofisticado. Pastilhas colmeia na cozinha, na cor marrom, ganha iluminação quente e deixa o ambiente mais convidativo. As pastilhas neutras são sempre uma boa opção para não errar. A cozinha cinza, preta e amarela ganhou ainda mais destaque com pastilhas coloridas, que seguem a mesma cartela de cores. As pastilhas vermelhas na cozinha são sempre uma boa opção para destacar o ambiente e torná-lo mais elegante. Os tons terrosos das pastilhas espelhadas ganharam iluminação quente e destacaram-se na decoração predominantemente preta e marrom. Pastilhas amarelas em cozinha black. Pastilhas pretas e foscas em cozinha preta e branca. O destaque fica por conta do armário azul. Pastilhas marrons enquadradas e com brilho em área gourmet com bancada preta, além de armários brancos. Pastilhas com brilho extra em cozinha clean e delicada. As pastilhas espelhadas em tons de bronze e marrom deixam a cozinha ainda mais sofisticada. As pastilhas colmeia na cor vermelha ocupam grande parte da cozinha e chamam a atenção, combinando com a madeira dos armários. As pastilhas em forma de tijolos pretos foscos e brilhantes são um detalhe único na decoração desta cozinha preta, com destaque para o armário rosa. Pastilhas espelhadas e geométricas na cozinha conjugada com uma área de serviço. Aqui, as pastilhas em tons de cinza e branco dão um ar contemporâneo, criativo e elegante ao ambiente. A cozinha com tons frios ganhou destaque com as pastilhas rústicas espelhadas em alguns pontos. As pastilhas espelhadas em tom de bronze deram destaque a esta parede preta fosca. Cozinha preta e cinza com pastilhas vermelhas e brancas em formato geométrico. Cozinha neutra com pastilhas contendo desenhos retangulares. Pastilhas de azulejo português em uma cozinha clean. Pastilhas azuis na cozinha decorada com itens verdes e amarelos, criando um ar natural. Pastilhas pretas e brancas em formato tradicional. Dois tons de cinza montam a composição de pastilhas luminosas na cozinha moderna com madeira. Na cozinha branca, o destaque fica por conta das pastilhas redondas cor-de-rosa. Pastilhas furta-cor em cozinhas com móveis em MDF e eletrodomésticos em inox. Cozinha grande com pastilhas neutras. Pastilhas enquadradas tradicionais em cozinha preta e inox. Pastilhas colmeia metalizadas em uma cozinha preta. Detalhes destacados com as pastilhas vermelhas em meio às brancas, em todo o revestimento da cozinha. Cozinha com parede de giz e pastilhas metalizadas.
cozinha colorida com pastilhas redondas com destaque para a cor laranja. Pastilhas metalizadas retangulares acima de uma bancada branca nesta cozinha. Pastilhas redondas em cozinha retrô. Cozinha com bancada cooktop e pastilhas vermelhas. Pastilhas amarelas em cozinha moderna com armários em preto fosco. Cozinha com parede completamente revestida com pastilhas azuis e brancas. Pastilhas azul marinho em cozinha alongada. Pastilhas redondas e quadradas em tons de azul. Pastilhas em tons de cinza na cozinha decorada com cores e criatividade. As pastilhas em marrom escuro contrastam com a cor mais neutra dos armários. Cozinha preta com pastilhas que seguem a mesma tonalidade de cor, mantendo a elegância e sobriedade do ambiente. Antes e depois do revestimento com pastilhas pretas, com rejunte branco na cozinha. As pastilhas pretas ganham destaque com a variação das formas geométricas. Pastilhas verde água na cozinha branca e preta. A parede do fundo foi completamente revestida pelas pastilhas vermelhas, destacando a cozinha preta e branca. As pastilhas em tom mais vivo também podem decorar o ambiente sem torná-lo muito pesado. Para quem é mais discreto, um tom mais fechado de vermelho pode se adequar totalmente ao seu gosto. Não se esqueça de deixar o seu like e de se inscrever em nosso canal. Até o próximo vídeo!